I'm from England, London. 18 years old and here to see the revolution. I didn't know you could have revolutions in Europe. I thought they only happened in South America, you know what I mean? But it's happening here and now. Eu tenho 26 anos, regresso agora para Portugal e regresso para o campo. Regresso para uma cooperativa desta zona. Isto aqui na cozinha é só mulheres. Como? Porque assim é homem, é macho. Tão macho. Macho, tão macho. Ah, macho latino. Macho latino. O homem é macho, não. As mulheres aqui é que trabalham muito. Só sei dizer para vocês que irem embora daqui. Os homens não prestam. Não prestam para nada os homens. Camaradas lá do norte, camaradas lá do norte, venham ao sul passear. Casa estrangeira, o que é que nós fazemos com ela? Isto aqui não é nenhuma pousada. Elas não podem ficar na cooperativa. O que é que elas ficam cá a fazer? Não vão trabalhar. Elas a mim não prejudicam nada. Agora pestana, oh filha, ele já tem mais que aberta. Quem vota contra e quem vota a favor?